Hoje é um dia muito especial para mim. Eu já estou ganhando alta aqui no hospital, depois de todo esse processo de ter que fazer uma reintervenção, né, a nível de tratamento, de ter descoberto outras situações aqui no meu corpo físico. E Deus está me moendo muito, porque o meu coração não está aqui nesse hospital, nem a minha preocupação está focada nos meus sentimentos, naquilo que está acontecendo a nível do meu corpo. Minha mente e meu coração estão muito preocupados com o que está acontecendo lá na África. E é por isso que eu estou fazendo esse vídeo. É um apelo. Eu estou saindo hoje do hospital, mas com o coração pensando em gente que está precisando muito mais do que eu. Eu gostaria de chamar você para colaborar conosco. Nesse ano, estamos numa campanha para o Quênia e Uganda. E eu fiquei sabendo terça-feira que eu não vou poder ir na viagem. Mas os órfãos lá precisam de receber tudo aquilo que nós temos colocado no nosso coração de dar para eles. Nós temos campanhas de missões que são bem específicas e que têm alcançado o continente africano. Hoje já temos mais de 5 mil crianças no Congo, Burundi, Ruanda e agora em julho vamos ao Quênia e Uganda. Eu quero contar com as suas doações. Você vai receber aí junto com esse vídeo o número de uma conta. Nós temos por R$10 o uniforme de Gideões Mirins. Os Gideões Mirins é um exército de crianças intercessoras. Crianças que têm orado por mim. Crianças que têm orado por crianças que estão sofrendo no mundo inteiro. E nós precisamos de nos importar com as crianças. Muito mais do que a gente se importa com a gente, existe uma outra preocupação que está acontecendo num nível muito maior. Crianças que estão sendo abusadas, crianças que estão sendo vítimas de tráfico de órgãos, crianças que estão sendo tão exploradas, nós precisamos de estender o nosso amor. E, de verdade, muito mais preocupada do que eu estou comigo, eu estou preocupada com as campanhas missionárias. Muitas pessoas têm guardado tanto dinheiro, tanto recurso só para si e não têm aberto mão. Nessa campanha, há 3 meses, eu estou fazendo bazares, tantas coisas e o retorno que a gente teve não foi muito grande. Pois eu quero contar com você. Não simplesmente para uma campanha, porque em agosto a gente vai ter que mandar material para o Haiti. Em dezembro, para Moçambique. Que você seja um participante de missões. Missões 24 horas. Eu estou aqui saindo do hospital com meu coração queimando por outras pessoas. Às vezes você não está no hospital. Você tem uma vida tão tranquila. Você também pode colaborar. Seja um parceiro conosco. Doe para missões. Ainda nessa campanha, você pode fazer muita diferença. E você pode ter o seu coração aberto para se preocupar com pessoas que precisam tanto. O Senhor abençoe você e abra o seu coração e coloque nele o amor para se doar, para dar, para abençoar alguém enquanto você ainda tem tempo de fazer a diferença. Faça como eu, enquanto há vida, há esperança. Enquanto há vida, há oportunidade de abençoar alguém. Seja uma bênção.